crianças de hoje que vão aprender o que os livros e o mundo irão ensinar. É preciso que saibam o que vão fazer, que homens poderão ser em 2001. É urgente inventar as armas da paz para algo melhor em 2001. Alvorecer de quem desperta num berço e sorri. Vocês são vida para continuar o amanhã que vem. Alvorecer, sonho menino que há em todos nós, com horizontes que esperam por ti e que eu procurei também. Há crianças de hoje que vão aprender o que os livros e o mundo irão ensinar. É preciso que saibam o que vão fazer, que homens poderão ser em 2001. É urgente inventar as armas da paz para algo melhor em 2001. Tu hás de ver que um homem só ficará a perder, outros mais fortes tudo irão fazer para lhe calar a voz. Tu hás de ver que há sempre alguém que vem para nos pisar. O que é importante é continuar, assim venceremos nós. Há o homem que diz, que faz e desfaz. Há o homem que é mais ou que julga ser. E nenhum se detém para contemplar a criança que está agora a crescer. Há crianças de hoje que vão aprender o que os livros e o mundo irão ensinar. É preciso que saibam o que vão fazer, que homens poderão ser em 2001. Há o homem que diz, que faz e desfaz. Que é mais ou que julga ser.